Em comemoração ao Dia Mundial da Água, a Fundação Educacional de Caratinga recebeu na Fazenda Experimental a visita da Escola Municipal Glorinha Rocha Abelha. Como mais uma atividade do FUNEC Mais Verde, a instituição propiciou aos alunos do segundo ano do ensino fundamental a oportunidade de aprenderem um pouco mais sobre meio ambiente. Nós estamos iniciando os trabalhos da Sala Verde, né, que nós temos aí junto com o Ministério do Meio Ambiente. Então, nós queremos aproveitar o Dia Mundial da Água e trazer as crianças para participar da educação ambiental, orientação da preservação da água. Nós temos a Sala Verde, então, em funcionamento. Ela atende a toda a parcela da sociedade. E nós estamos abertos, né, e fazendo convite para todas as instituições de ensino, clubes, todos a possibilidade de trazer as pessoas para capacitação, palestra, workshop, ou seja, o objetivo é difundir a preservação do meio ambiente, o uso consciente dos recursos naturais. A atividade contou com a parceria do Lions Clube Caratinga Itaúna, que também tem desenvolvido várias ações relacionadas ao meio ambiente, uma das causas globais do Lions Internacional. Durante a programação, meninos e meninas conheceram o espaço em que acontece um trabalho de recuperação de nascente. Tiveram também uma aula sobre a importância dos hábitos sustentáveis, ministrada pela professora e pesquisadora do UNEC, doutora Adriana Magalhães. E a gente deve, né, trabalhar desde as primeiras idades, porque isso, né, ninguém vai tirar deles. Então são crianças que vão, né, passar, né, todo esse conhecimento. Quando eles chegarem em casa, eles vão falar para os pais. Eles, na dinâmica que nós fizemos, eles comentaram, né, sobre policiar, né, os familiares, os amigos, os pais. Então eu acho que essa é a nossa contribuição. Muito participativos. Eles são muito falantes, né? Então a gente tem que ter uma dinâmica, né, para que eles possam estar participando mesmo. E o tempo todo eles falam, eles já têm essa consciência, né, de que não deve jogar o lixo na rua, não deve jogar o lixo no rio, né? Então eles já sabem literalmente, né, como agir. Agora cabe também a nós, né, enquanto adultos, a estar reforçando isso cada vez mais. Então por isso que uma atividade, né, desse porte é importante. De acordo com a professora Joelma, o conteúdo apresentado na visita enriquece os conceitos que estão sendo trabalhados na escola. Nós, na sala de aula, né, nós já trabalhamos esses temas, porque devido à importância que ele tem no mundo em que vivemos. Né, e eles gostam de coisas novas, de aprender coisas novas. Então, para eles será um grande aprendizado e eles irão levar isso, né, de retorno para casa, aprendendo mais um pouquinho sobre o cuidado, né, com a água, com a natureza. Então, são a troca de experiências que vão ser muito válidas para o futuro deles. Pela reação das crianças, a iniciativa está aprovada. Gostei muito do que a tia falou, que ela disse, ela ensinou muito para a gente também cuidar do meio ambiente e a gente ganhou um desenho para a gente poder pintar, né? Foi muito legal.